capítulo 3 e versículo 5 de Josué. Disse Josué ao povo: santificai-vos, porque amanhã fará o Senhor maravilha no meio de vós. Quem diz um amém? Amém. Amém. Por gentileza, tomem os vossos assentos. Nós iremos então introduzir a palavra de Deus ao coração de vocês, crendo que Jesus será glorificado através da nossa vida. Meus irmãos, nós estamos no culto de adoração, de glorificação ao nome que está acima de todos os nomes. Eu quero crer que você já pôde esta noite perceber que o Espírito de Deus está nesta casa. Os que são sensíveis à voz do Espírito têm percebido que o Espírito Santo já se manifesta entre nós desde o início desta reunião. Eu cheguei aqui, o culto não tinha começado, e já encontrei um grupo de pessoas ajoelhadas em lágrimas nos pés de Cristo Jesus. Iniciou-se a reunião, os cânticos tocaram o nosso coração, palavras, salmos, orações. Nós já estamos inflamados pelo poder glorioso do Espírito do Senhor. Agora, permitam a palavra de Deus penetrar ao seu coração, conforme Hebreus capítulo 4, versículo 12, que diz que a palavra de Deus é viva e eficaz, mais cortante que espada de dois gumes, ao ponto de dividir alma, espírito, juntas e medulas de nosso corpo, apta para discernir os nossos pensamentos e as intenções do nosso coração. Permita você ser alimentado pela palavra, que a palavra de Deus possa, como Jeremias sentiu, possa também você sentir esta noite. Jeremias sentia que a palavra de Deus queimava até os seus ossos quando ele escutava a palavra. O grande avivamento que nós precisamos poderá vir sobre a nossa vida quando nós estivermos lendo a palavra, obedecendo a palavra, escutando a palavra, guardando a palavra, amando a palavra, respeitando a palavra. Grande avivamento de Deus poderá penetrar nas nossas vidas. Deus quer te alimentar. Nós já estamos assentados com Cristo nas regiões celestiais. Nós já estamos à mesa com Ele. Nós somos privilegiados esta noite de estarmos assentados com Cristo na sua mesa, assim como Lázaro, pós a ressurreição, no capítulo de número 12, no evangelho que João escreveu. Lázaro estava, depois da sua ressurreição, Lázaro estava assentado com Cristo, escutando a palavra. Em Cristo, nós já fomos ressuscitados. Jesus Cristo já nos ressuscitou da morte para a vida, nos arrancando, eu não canso de dizer, nos arrancando do lixão da vida e nos colocando em lugares de destaque, assentados com Ele, com os nossos pés firme em rocha, nome escrito no livro da vida. Ele apagou o nosso nome do livrão do inferno e escreveu o nosso nome no livro da vida. Tirou a capetada que estava no nosso couro e colocou o Espírito Santo. Trocou
o nosso destino, que era inferno, e nos colocou para caminharmos para o céu de luz, e brevemente nós estaremos sendo arrebatados, levados para as mansões celestiais. Se o diabo quiser, Jesus arrebata a igreja. Se ele não quiser, Jesus arrebata a igreja a si mesmo. Se os homens quiserem, Jesus arrebata a igreja. Se os homens não quiserem, Jesus arrebata a igreja a si mesmo. Se os homens acreditarem, Jesus arrebata a igreja. Se os homens não acreditarem, Jesus arrebata a igreja a si mesmo. Nós estamos vivendo a última hora. Nós estamos ouvindo as últimas mensagens. Nós estamos ouvindo os últimos cânticos. Nós estamos lendo os últimos salmos. Nós estamos recebendo as últimas profecias. Nós estamos recebendo os últimos avisos do Senhor. Jesus está voltando para buscar a sua igreja. Louvado seja Deus. E eu quero ser o seu vizinho de céu. Nós vamos morar juntos na eternidade ou no céu de luz com nosso Salvador Jesus. Meus irmãos, uma vez que você já se volta para o altar, eu quero então introduzir a palavra que li ao seu coração esta noite. Na esperança que Cristo seja glorificado, exaltado. Como dizia Oswald Smith em um dos seus livros, que Deus não pode usar um homem vivo para o seu próprio orgulho, para as suas próprias vaidades, para os seus próprios interesses. Mas Deus pode usar um homem morto, quando ele morre, para o seu orgulho, para as suas próprias vaidades, quando ele quer realmente amar, glorificar e exaltar a Cristo no púlpito. Então nós estamos aqui para honrar a Jesus com a mensagem que iremos pregar. Nada além disso. Nós estamos aqui não para fazer o nosso nome, mas para glorificar o nome que já é feito, o nome que está acima de todos os nomes. Sem nenhuma vaidade, então, nós queremos, despido de qualquer vaidade, ministrar sobre o coração de vocês uma palavra. Prometo não ser tão extenso em minha palavra, mas daqui a pouco estarei devolvendo o microfone ao presidente, mas creio que Cristo vai continuar falando com a gente. Josué, capítulo de número 3, versículo 5, é o texto que nós lemos para a nossa meditação esta noite. Quem conhece a vida de Josué, através das Escrituras, sabem muito bem que Josué foi servidor de Moisés, teve o privilégio de andar com Moisés, de aprender com Moisés. Saiu, quando Moisés arrancou o povo do Egito, Josué saiu, ainda um jovenzinho, um adolescentezinho, saiu juntamente com Moisés e com uma multidão de quase 3 milhões de pessoas. A Bíblia vai nos mostrar muitas pessoas que na caminhada entraram por outros caminhos. Josué teve a oportunidade de ter se misturado com grupos que levantaram contra Moisés, que levantaram contra o projeto divino, mas a Bíblia, ela nos mostra que Josué escolheu servir a Deus e estar de lado, ao lado de uma grande liderança por nome Moisés. Foi seu servidor, não se apartava da tenda, não se apartava de Moisés, aprendendo com Moisés, 24 horas, aprendendo com aquela grande liderança. Deus então foi, através de Moisés, discipulando, ensinando a vida de Moisés, porque Deus já tinha algo muito forte, Deus já tinha algo muito grande no futuro com a vida de Moisés, com a vida de Josué. Muitos de nós que estamos aqui, precisamos nos atentar para isto.
A Bíblia diz: geração vem, geração vai. E a nossa geração precisa se atentar para estar aprendendo com homens de Deus. Não se aparte de pessoas de Deus. Tem tantas pessoas de Deus na igreja que você congrega para você espelhar. Não vá espelhar nos grandes atores, não vá espelhar nas grandes atrizes, não vá espelhar nos jogadores de futebol, não vá espelhar em alguns políticos, mas se espelhe em mulheres de Deus, em homens de Deus, homens consagrados ao Senhor. Não se aparte destas pessoas, porque elas poderão transmitir alguma coisa de Deus para a sua vida. Quando nós olhamos para as Escrituras, vamos ver Josué, este grande homem de Deus, aprendendo. Evangelho é isso: vinde a mim, aprendei de mim, ide após mim. Primeiro você vem, segundo você aprende, terceiro é que o Senhor estará te enviando, mas Ele vai te enviar, Ele vai te usar, depois que Ele te capacitar, depois que Ele te treinar, depois que você passar pela escola dominical, depois que você passar pelos cultos de ensino, depois que você passar pela orientação de Deus, pela instrumentalidade de homens capazes que Deus tem levantado para lhe ensinar, para lhe discipular. Aproveite. Josué, então, tinha aprendido com Moisés, tinha passado todo o tempo da sua vida aprendendo com esta grande liderança. Chega um tempo que Deus diz a Moisés para que colocasse a sua mão sobre a cabeça de Josué. Coloque a sua mão sobre a cabeça de Josué e consagra-o para o santo ministério, porque ele fará para mim uma grande obra. A Bíblia diz que quando Moisés coloca as suas mãos sobre a cabeça do Josué, o Espírito de Deus veio sobre ele e o capacitou. Quando você olha para o último capítulo de Deuteronômio, você vai ver o lamento, o choro do povo chorando, porque Deus já tinha colhido Moisés. Moisés tinha sido levado. O Senhor agora chega no capítulo 1 de Josué, dizendo para Josué: ô Josué, filho de Num, dispõe-te agora, porque assim como eu fui com Moisés, eu serei com você. Assim como eu usei a Moisés, eu usarei a você. Não era uma tarefa fácil ocupar a vaga de Moisés, ocupar a vaga daquela grande liderança. Era uma tarefa dificílima ocupar a vaga de um homem que passava 40 dias no monte orando e atraindo a glória de Deus para o monte, ocupar a vaga de um homem que com um pedaço de pau na mão ele consegue retirar aproximadamente 3 milhões de pessoas do Egito, ocupar a vaga de um homem que quando clamava, Deus o atendia, calçava o povo, mandava comida para o povo, vestia o povo, curava o povo e dava grandes vitórias para o povo em pleno deserto. Josué estava ciente disso. Josué sabia muito bem a vaga que ele estava ocupando, mas era Deus quem estava o capacitando. Era Deus quem estava o chamando. E no capítulo de número 1, Deus está bradando para Josué e dizendo a ele: Josué, dispõe-te agora, porque é necessário. O povo está pranteando, o povo está chorando, o povo está lamentando. Já tem 30 dias que Moisés morreu. Eu não faço mais nada pela instrumentalidade de Moisés. Ele já foi, ele já partiu. Eu tenho algo contigo agora. Dispõe-te, porque assim como eu fui com ele, eu serei com você.
você não vai se apartar do livro desta lei. Era um dos requisitos de Deus para Josué. Você não vai se apartar do livro. Quem quer ter vida não pode se apartar do livro. Quem quer ter vida precisa comer a palavra. Quem quer ter vida e ser orientado não pode se apartar da verdadeira bússola, que é a palavra de Deus. É a palavra que te inspira, é a palavra que te guia, é a palavra que nela encontramos as placas, as regras a serem seguidas. E Deus está dizendo para Josué: você não te aparte nem para a esquerda e nem para a direita, porque se você fizer assim, eu farei próspero o teu caminho e o caminho deste povo. Josué, todo lugar que você pisar a planta do teu pé, vulo tenho dado. Deus não está dizendo, vou te dar. Deus está lhe dizendo, vulo tenho dado. Já te entreguei, a terra é sua. Eu vou ser com você, vou engrandecer. Deus, ele quando vê que o homem não está interessado que o seu nome apareça, quando o homem não está interessado que o seu nome esteja em evidência, Deus então prepara isso para fazer na vida do homem. Eu estava estudando a história de Nimrod. Nimrod foi um homem que queria tornar célebre a grande torre de Babel e tornar célebre o seu nome. Quando nós olhamos para a vida dele, o seu nome não tornou-se célebre, mas a Bíblia Sagrada diz que Deus chama o patriarca Abraão, e quando Abraão começa a andar com Deus, obedecendo à vontade de Deus, olha o que Deus está dizendo a Abraão: eu, Abraão, vou engrandecer o seu nome na terra. Abraão não estava preocupado com o seu nome, Abraão estava preocupado com o nome de Deus. Quando você se preocupa em glorificar, em exaltar, em louvar o nome do Senhor, Deus então faz menção do seu nome. Foi Deus quem fez menção do nome de Jó, dizendo para Satanás: tu tens visto o meu servo Jó, homem íntegro, homem temente, que desvia-se do mal. Foi Deus que fez menção do nome de Josué, foi Jesus que fez menção do nome de João Batista. João Batista pregou uma mensagem cristocêntrica. João não se preocupou em falar do seu nome, em falar daquilo que fazia, em falar, fazer propaganda do seu nome, mas ele fazia propaganda do nome de Jesus. Estou batizando vocês com água, mas ele vai vir e vai batizar vocês com Espírito Santo e com fogo. Eu estou batizando vocês aqui, mas vai vir um que tem a primazia. Este é muito maior do que eu. Depois que João parte para a eternidade, Jesus então vai dizer de João: ele era a lâmpada que ardia. Jesus começa a falar de João: fale dele e ele vai falar de você. Honra ele e ele vai te abençoar na terra dos viventes. Bendito seja o nome de Jesus Cristo para sempre. Josué está sendo agora comissionado por Deus. Deus está falando ao coração de Josué: dispõe-te agora. Primeiro desafio de Josué era atravessar o Jordão. Redobre a sua atenção, porque Deus quer falar ao seu coração através desta palavra. Redobre o máximo que você puder. Se assente à mesa, se ajeite na mesa para você se alimentar dessa gloriosa palavra de Deus. Eu estou impressionado
empolgado com esta palavra, porque o pregador que não sente que a palavra está falando com ele, ele não pode pregar esta palavra para as pessoas. Eu sinto que Deus quer falar aos nossos corações através desta palavra. Primeiro desafio de Josué era atravessar o Jordão. Quando você vai estudar a história, Moisés tinha morrido antes da travessia do Jordão. É incrível como Deus só muda o vaso, o Espírito é o mesmo. Oh, bendito seja o nome do Senhor! O mesmo Espírito que usou os patriarcas, o mesmo Espírito que usou os profetas, o mesmo Espírito que usou os apóstolos, o mesmo Espírito que usou os grandes heróis da fé, é o mesmo Espírito que nós estamos aqui hoje desfrutando da sua presença. Deus quer lhe usar, Deus quer lhe usar, irmãs, Deus quer usar a sua vida. Glória a Deus, receba esta palavra para você e sua casa. Deus não está olhando para você indiferente, Deus quer lhe usar. Ele não está te perguntando de que casa você é, de que família você é, que carro você tem, que casa você tem, que tipo de anel você tem, que tipo de diploma você tem. Deus está lhe dizendo: eu quero te usar, o dom é meu, eu dou para quem eu quero, eu só troco o vaso, eu só mudo o vaso. A unção é minha, a glória é minha, os dons são meus, eu reparto a quem eu quero repartir. E o Espírito de Deus fala ao meu coração esta noite que Ele vai repartir vários dons esta noite entre nós nesta casa. Aleluia, glorificado seja Deus. Primeiro obstáculo, a travessia do Jordão. Deus está dizendo agora a Josué: Josué, antes de você atravessar o Jordão, Josué, antes de eu fazer qualquer milagre, eu quero que você, Josué, passe revista ao povo, que você anuncie ao povo, envie alguém, envie um arauto anunciando para a congregação, vá dizer ao povo para parar de chorar a morte de Moisés, e vá dizer ao povo, Josué, que o povo comece a me buscar na oração, que o povo comece a me buscar na consagração, que o povo comece a me buscar nesse momento, porque eu vou fazer coisas gloriosas no meio do povo. Santifica o povo, Josué. Diga para os homens se santificarem, diga para as mulheres se santificarem, diga para os meninos se santificarem, diga para os jovens se santificarem, porque quando eles santificarem, o lugar vai ficar leve, o lugar vai ficar maneiro, vai facilitar a sua administração, vai facilitar o que eu vou fazer na vida deste povo. Diga para eles santificarem, porque quando eles se santificarem, eu vou fazer maravilhas entre eles. Você está perdendo, você está perdendo de não conduzir, de não levar a sua família para a santificação. Você está perdendo de não levar a sua família para a oração. Você está perdendo em não fazer o culto doméstico na sua casa. Você está perdendo de não ler a palavra no seu lar. Você está perdendo de não colocar músicas sacras dentro da sua casa e conduzir a sua família para ter um encontro com a arca de Deus, porque toda a família que entra por este caminho não tem como dar errado. Toda a família que entra pelo caminho da santificação, toda a família que entra pelo caminho do conserto com Deus, do pacto com Deus, da aliança com Deus, esta família então é agraciada com muitas coisas maravilhosas da parte de Deus. O que dizer
ser de Obed-Edom, quando a presença de Deus entrou dentro da casa de Obed-Edom, quando a arca entrou dentro da casa de Obed-Edom, tudo melhorou. A esposa ficou melhor, os filhos ficaram melhor, até o gado melhorou, as ovelhas melhorou. Deus abençoou a saúde de Obed-Edom, Deus abençoou a família de Obed-Edom, Deus abençoou o casamento de Obed-Edom. O que nós, como igreja odierna, estamos precisando, gente, não é de mais carro, não é de mais móveis caros dentro da nossa casa, nada contra, não é de mais coisas e coisas dentro do nosso lar. O que nós, como igreja, estamos precisando é de presença do Espírito dentro da nossa casa, dentro do nosso lar. É no tempo, chegou o tempo de pais e mães de família reunir sua família para momentos de oração e não esperar só o culto para vir se aquecer no culto. Famílias já precisam vir aquecidas de casa para o culto, já devem chegar a 100, já devem chegar a 1000 no culto, já chegam preparada, filho já chega preparada, esposa já chega preparado, esposo já chega preparado, família já chega preparado. Isso precisa girar dentro da nossa casa, queridos. Vamos deixar um pouquinho os entretenimentos, vamos deixar aquilo que está nos impedindo de termos momentos com o Senhor. Nossos quartos também precisam ser frequentados para momentos de oração. Na nossa cozinha, quando nós nos assentarmos à mesa, pais, mães de família que estão aqui, nós precisamos também levar a nossa família para a gratidão, agradecer a Deus pelo pão, agradecer a Deus pelo almoço, agradecer a Deus pelo jantar, agradecer a Deus pelo calçado, agradecer a Deus pelas vestes, agradecer a Deus pelo diploma, agradecer a Deus pelo anel, agradecer a Deus pela casa, agradecer a Deus por tudo, para não crescer uma geração ingrata, uma geração que se acha que tudo veio do seu braço, que tudo veio da sua intelectualidade. A minha geração precisa se voltar para os cultos dentro dos lares. Eu tenho certeza, se nós melhorarmos a prática da santificação, a prática da oração, que é um dos ingredientes, a prática do jejum, a prática da vigilância, a prática da leitura da palavra, eu tenho certeza que muitos destes demônios que está desbaratando casais, que está destruindo filhos, que está destruindo família, esses demônios não vão aguentar a presença gloriosa do Espírito Santo lá dentro da sua casa. O diabo está gritando lá dentro dizendo: vai sair o esposo, vai sair a esposa, vai sair o filho. E a mulher de Deus, o homem de Deus, levanta lá e diz: quem vai sair não é filho, quem vai sair não é esposa, quem vai sair é você, Satanás. Precisamos nos atentar. Olha o que Deus está dizendo para Josué: Josué, passa revista, passa pregão, anuncia para que as famílias se santifiquem, se preparem 3 dias de consagração, redobre a tua atenção para ouvir esta palavra. Eu quero crer que estou sendo boca de Deus para lhe ajudar. Você que entrou aqui cheio de traumas, cheio de perguntas para Deus, Deus quer lhe responder. Separem-se 3 dias de consagração. E o Espírito de Deus está falando com mulheres aqui, com pais e mães de família: separe a tua casa numa consagração, separe a tua família em uma consagração, porque eu vou derramar lá dentro algo sobrenatural, eu vou fazer lá dentro algo sobrenatural, eu vou realizar lá dentro algo que você não realiza, algo que o teu dinheiro não realiza, algo que o prefeito
prefeito não realiza, algo que as autoridades, o teu professor não realiza, algo que ninguém realiza, eu vou realizar lá dentro da sua casa. Separe comigo, se volta para mim, deixem os entretenimentos, largue esse zap zap para lá um pouco, deixe essa televisão para lá, larga algumas coisas para lá, separe comigo, eu vou fazer coisas terríveis na sua casa, eu vou voltar a alegria da salvação, receba isso, eu vou voltar a alegria da salvação dentro do seu lar, teus filhos voltarão a ter revelações, tua esposa voltará a profetizar, teu esposo voltará a pregar novamente, eu vou usar vocês para expulsar demônios e vou começar dentro da vossa casa. Quem acredita nesta palavra, pelo amor de Jesus, levanta as duas mãos para Jesus, abre a garganta e solta um barulho de glória, só para deixar este ambiente aqui mais agradável do que já está. Fecha teu olho, porque o céu já está aberto para nós aqui dentro desta casa. Oh, glória ao nome precioso de Jesus. Benefícios da santificação, benefícios de ter uma vida pautada na orientação do Deus eterno. Primeira coisa que Deus está dizendo aqui: Josué, santifica o povo, porque virá os benefícios. Olha os benefícios da santificação. Primeiro benefício era o povo estar entrando num clima espiritual gostoso. Quem é que não quer isso? Quem é que não quer chegar numa reunião como esta, num culto como este, e sentir a presença de Deus, a coisa mais linda que temos? Quem é que não quer ser tocado pelo mover do Espírito? Primeiro benefício, presença de Deus nas casas, presença de Deus nas tendas, presença de Deus nos lares. Estenda a tua mão para o rumo da sua casa e diga para Satanás sair lá de dentro, porque o Senhor está visitando o seu lar. Você não entendeu? Diga para Satanás bater em retirada lá dentro do seu lar. Estenda a tua mão, crente, você vai precisar disso. Estenda a tua mão para o rumo da sua casa, porque o Deus eterno está visitando lares, está visitando casas, está visitando casamentos. Tem demônios sendo amarrados e arrancados de dentro de quarto, tem demônios sendo amarrados e sendo arrancados da cozinha, tem demônios sendo arrancados agora de dentro da garagem, está sendo arrancado, está urrando lá dentro dos lares agora, mas está saindo. Eu ouço pelo ouvido da fé demônios bravando, bradando agora com raiva e com ódio, e o Espírito do Senhor enviando brisa lá dentro dos lares, lá dentro da tua casa. Estenda a tua mão para o rumo da tua casa e profetize. O glória sébia candonébia, levanta as duas mãos para ele. Eu vou esta noite contar até três, e no três você vai abrir a garganta e vai dar um brado de glória em favor da tua casa, em favor do teu lar. Fecha teus olhos agora. O Espírito de Deus está dizendo para uma família: vocês entraram aqui, o lar está desabando, é filho para um lado, é esposo para outro, é esposa para outra, mas eu estou ajuntando tudo esta noite, eu estou tirando o demônio da intriga e da separação, e estou fazendo uma obra brilhante lá dentro agora. Olá, vai.
Se você pudesse imaginar o quanto é sério o que Deus está fazendo na vida desta família, você glorificava mais. No 3, você vai dar um brado de glória, do tamanho da glória que você quer dentro da tua casa. Eu conto 2, eu conto 3. Essa presença gostosa na tua vida. Cadê as mulheres do glória? Cadê os homens do glória? Cadê a juventude do glória? Cadê o sobreiro do glória? O rabai, rendeblas, endorébia, candunai. Sai da minha frente, Satanás. Sai da nossa frente. Replés, deplom, derébia, cai. Olha aí, papai reservou esta noite para operar maravilha entre vós. Não abra teu olho, porque o céu está aberto para nós. Tem gente que não sente nada mesmo, irmão. Não preocupa com esse crente que não sente nada. Não, você não está preocupado com esse crente que está do teu lado, que não vê nada, não sente nada. Preocupa com ele não, vai você com tudo para a presença de Deus. Não é ele que paga tuas contas, não é ele que te dá salvação. Então abre a boca e vai dar glória a Deus e aleluia, e deixa o céu descer para nós. Iclai, Ripley, Endorébia. Só quem tem glória para ele, abre a garganta e dá glória para ele. Orabando, Rébia, cai. Reblaçando, Rébia, vocês orou e pediu. Pai, abre o céu, derrama a glória do Senhor. Irmãs do ciclo de oração, receba o que o Espírito está entregando para vocês aí agora. Resultado de lágrima, resultado de jejum, resultado de lamentos e orações. Recebam aí, irmãs, resultado de gemidos. Vocês orou e pediu para Deus abrir o céu e pediu para Deus curar. Ele está curando várias pessoas agora. Variedade de línguas estranhas o Pai está derramando. Olha o dom da palavra sendo distribuído entre alguns aqui. Olha o mistério das revelações sendo distribuído a algumas mulheres desta casa. Não queremos um congresso como, nós queremos um congresso molhado pela glória do Senhor. Recebe isso aí agora, porque papai selou as palavras e está enviando glória entre vós e revelações entre vós. Haverá mulheres esta noite que verá o céu por dentro aqui. Replando, rebando, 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 replando, replacando, rebasse. Canto rébia, canto nai, replacé, juventude desta igreja, eis que o Senhor vos visita, e o Senhor derrama sobre a vossa cabeça uma unção agora, que fará diferença na juventude de Minas.
guerreiros, rebaixando rébia, do menor ao maior, moças e rapazes, eu não estou brincando, o Espírito de Deus me diz, eu derramo minha unção sobre a minha juventude. Quem tem glória, dá glória para ele. Quem tem glória, dá glória para ele. Quem tem, tem. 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 Quem não tem, fazer o gar. Tem gente que não tem, mas quem tem, abre a garganta e adora ele. Ore plecendo, repa, canto, repa, cantarai. É mistério. Sai da frente, Satanás. Esta igreja tem dono. E o dono dela chama-se Jesus. É o general desta igreja. Replai, endeble. Senhor está me dizendo aqui. Se o meu povo me der lugar, eu vou encher a todos que estão na minha casa. Eu vou encher a todos. Eu encho a todos. Eu derramo sobre todos. Enche Jesus, enche Jesus, enche Jesus, enche Jesus, enche Jesus, enche os obreiros, Jesus, enche eles mais ainda, usa eles mais ainda, enche as irmãs, Jesus, é mistério, é mistério, é mistério, é mistério, é mistério, olha, é mistério, olha o Senhor te envolvendo em mistérios, canta, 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 alegra, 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 eu olho para vocês aqui, irmãs, e vejo algo do Espírito sobre a cabeça de vocês pairando. E o Espírito Santo dizendo, eu não fiz o que eu quero fazer ainda. Porque tem muitas delas que estão em dúvida. Mas tem algo pairando sobre a vossa cabeça para descer sobre vós. Eu queria perguntar se o fogo está só aqui, ou se o fogo está ali também, da parte de Deus. Queria perguntar se tem fogo no altar. Terrai, terre, terre, plom, devas, soé, piacai. Fique em pé, moço. Eis que o Senhor te visita com novidades espirituais sobre a tua vida. Eis que o Senhor dará uma alavancada no teu ministério. Eis que o Senhor soprará. Eis que o Senhor fará o diferencial em ti no meio desta geração, diz o Espírito de Deus. Não te apartes nem para a esquerda nem para a direita. Busque ao Senhor, baixa, desce com ele num particular, porque tu vais se levantar como Davi foi ao ribeiro e pegou 5 pedras, venceu o gigante e partiu rumo ao trono. O Espírito de Deus está lhe dizendo, desce num particular comigo, porque eu vou te erguer em coisas mais maiores ainda que tu não viu, tu não contemplou, tu não percebeu, mas vai perceber e vai sentir e vai desfrutar, diz o Senhor dos Exércitos. Dê a mão para quem está perto de você, por gentileza. Se não te incomoda, se incomoda, não dê. Aperta a mão desse crente até sair faísca de glória.
Porque o Senhor falou ao meu coração, eu derramarei da minha presença na vida de muitos. Vou dar cântico de mistério. Vou abrir meu céu e muitos vão ver algo por dentro. Vou dar experiência espiritual que muitos estão me pedindo há muito tempo. Vou resolver causas impossíveis esta noite. Vai apertando a mão desse crente até sair glória. Se não sair glória, vai sair aleluia. Segurando na mão desse crente do jeito que você está, vai apertando a mão dele. Eu vou contar até 5 e no 5 você vai continuar grudado na mão dele, mas vai dar um brado de glória do tamanho da manifestação de glória que você quer dentro desta casa. Continue segurando na mão dele, não fique sozinho, aperte a mão dele até sair faísca de glória. No 5 você vai abrir a garganta e vai dar um brado de glória estendido. Jesus vai batizar esse crente que está perto de você com o Espírito Santo. Jesus vai encher ele do Espírito Santo. Jesus vai curar ele. Quando você estiver dando esse brado de glória, eu conto. Eu conto 2. Eu conto 3. Eu conto 4. Eu conto 5. Abre a voz agora, como trombeta de Deus agora. Solta esse brado de glória para ele. Jesus começa a batizar no Espírito Santo. Solta esse brado de glória aí. Solta esse brado de aleluia. A juventude dando brado de glória. Os obreiros adorando aquele que vive. As senhoras, os varões. O céu está aberto para nós. Tem mulher de Deus envolvida com o céu aí. Você já abriu o olho, crente? Fecha teu olho e se envolva no céu. Receba renovo de Deus. Receba a força de Deus. Desfruta dos benefícios da santificação. Tem Jordão se abrindo para você. Tem Jordão se abrindo na sua frente. Pode pisar porque as águas vão partir. Pode pisar porque as águas estão sendo agora divididas. Tem caminho novo para você passar.
Você entrou aqui preocupado, como é que eu vou fazer? Deus está abrindo caminhos novos. Aleluia. Aleluia. Irmãs, se levantem, só as mulheres se levantem, as irmãs aqui do grupo se levantem, por favor. Estenda a mão de vocês para o rumo da igreja. Estenda a mão de vocês, irmãs. Estenda a mão de vocês para a igreja. Jesus está usando a mão de vocês para curar agora. Crente carnal não entende isso, irmãs, mas espiritual sabe que Deus está fazendo. Estende a mão de vocês e abra a garganta de vocês e profetize coisas boas, porque o Senhor está usando agora as vossas mãos. Irmãs, o que vocês receberam aí da parte do Espírito, vocês não têm noção, irmãs. O que o Espírito Santo deu para vocês esta noite, talvez vocês não tenham noção, irmãs. Comece a deixar Deus usar vocês aí agora. O Espírito de Deus está na vida de vocês e está usando a mão de vocês agora para curas. Tem doenças sendo arrancadas agora, tem problemas sendo resolvidos agora, tem demônios batendo em retirada agora, tem demônios saltando, pulando, sendo queimado pelo fogo da glória. Glória, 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 glória. Cadê os crentes espirituais da casa? Glória, glória, glória. Eu quero pregar, mas o Espírito Santo me leva a algo esta noite. Reble, derrebe a séria. Estenda as mãos, irmãs. Jesus está batizando no Espírito Santo agora. Se eu fosse você, crente, fechava o olho e abria a boca e ia dar glória ao Senhor. Glória. Eu peço você, por gentileza, que faça uma coisa. Está vendo aquele rapaz de camisa rosa ali no terceiro banco? Abrace ele, porque o Espírito do Senhor vai passar de algo que está sobre a tua vida, sobre ele. Ele está pedindo muito para Deus esta noite. Experiência com papai, e papai está dando experiência para ele esta noite. Replace. Eu queria pedir minha esposa que abraçasse você, minha irmã. Abrace ela. Do pé à cabeça, Deus está restaurando as forças desta mulher. Grande tem sido o peso da responsabilidade, mas o Senhor está trazendo armaduras para ti, mulher. O Espírito de Deus está lhe adornando agora com graça, com autoridade. Tu não temas, porque enquanto tu cuidas da obra dele, ele cuida de você e cuida da tua casa, cuida da tua família. Replon de nébia séria. Eu queria pedir, por gentileza, dois obreiros aqui que estendesse a mão sobre o pastor, porque o Senhor está restaurando. O Senhor visita teus ossos, o Senhor visita tua carne, o Senhor visita tua mente, o Senhor renova as tuas forças. Tu é como espelho para esta nação. Replês, sabia dar a baixéria. Deus tem te preservado, porque tu é como espelho. Se aproxime dele, homens. Ele precisa. Lá vai, Ebantonébia. Cadê o coordenador dessa juventude aqui? Cadê o coordenador dessa juventude? Cadê ele? Glória. Cadê o coordenador dessa juventude aqui? Glória. Cadê você, homem? Cadê o coordenador? É tu, homem? É tu? Cadê o coordenador da juventude? Cadê ele? Corre aqui, meu filho, corre aqui. Replays, Neplai, Astéria. Replon de Nabassúria. Clem de Nai. Você crê que Deus ainda usa mortal na terra? Levante a tua mão para o céu. Receba agora.
agora, da parte do Espírito, algo que vem sobre ti e vem sobre esta juventude. Com a permissão aqui do pastor, eu queria pedir que os rapazes viessem até ele, porque o Senhor está levantando lideranças e lideranças esta noite aqui. Receba a juventude junto com o vosso líder. Receba autoridade, graça e poder. Receba autoridade, graça e poder. Receba autoridade, graça e poder. Deus está levantando líderes aí agora. Deus está levantando novos obreiros. Deus está levantando novos pregadores. Deus está fazendo uma coisa nova no meio desta juventude. Ai, clofa, piece. Vocês acharam, meninas? Liplesse. Derrama um AVC para o líder de jovens. Eu creio. Eu creio. Moças, vocês acharam que Deus não tinha nada para vocês? Sai do lugar de vocês e vem aqui na frente. Kepler, Sebi. Rapidinho, mulheres, jovens. Lebai, Aster, irmãs do círculo de oração. Vocês virão sobre elas. Virão ao encontro delas. E abraçarão elas. Porque o Senhor está levantando moças. O Senhor está dando autoridade para jovens. O Senhor está dando autoridade para essas moças. Venham, irmãs do círculo de oração, porque daqui está saindo lideranças. Replente remacentore, remdo canto repache, canto remanasse. Deixa Deus usar aí. Deus vai usar a vida de vocês aí, irmãs, para ser bênção na vida dessas moças. Não deixe elas sozinhas, não. Abracem elas. Vai sair profecia. Tem delas que estava pensando em desanimar, mas não vai desanimar, não. Porque papai está enchendo da glória, está enchendo da unção, e está levantando e está ajudando os pais, mães que estão aqui. Se eu fosse você, adoraria o Senhor. Toda a igreja, por gentileza, em pé na presença de Deus. Toda a igreja em pé, por gentileza. Eu vou encerrar já a minha participação e devolver ao vosso presidente. Mas antes de devolver a minha participação, eu queria pedi-los, por gentileza, que eu terminasse essa minha participação aqui com você dando um abraço, pelo menos em duas pessoas perto de você. Ajunte grupos de três. Abrace as mulheres com as mulheres, os homens com os homens. Abrace alguém que está perto de você. Segure esta pessoa pelo menos meio minuto. Segure esta pessoa aí perto de você. Vai sair profecia. Vai sair profecia. Vai sair profecia. Vai, não salta ele agora, não. Vai sair profecia. Vai sair profecia. Profecia entre vós. Olha aqui que coisa linda, tá isso aqui. É a juventude tomada pela glória. É os obreiros tomados pela glória. Replé, rebaboni. Replé, de replacando, repia.
deixa Deus usar tua boca e agora, deixa o Espírito lhe usar, apesar das feridas, mas Ele está te usando, apesar dos ferimentos, Ele está te usando aí. É mentira de Satanás que você não vai cantar mais, que você não vai pregar mais, que você não vai adorar mais, que você não vai servir mais. Ele mentiu pra você e Deus está te enchendo agora. Oh. E replender. Só quem quer abre a boca agora e salta um brado de glória pra Ele, porque há uma chuva de milagres.